do Grêmio. Escanteio para o Inter, lá pelo setor de esquerda. Está ali a força aérea colorada na área. Vem o levantamento, golpe de cabeça. A bola vai entrando. Gol! Gol do Internacional! Aos 5 minutos e meio do segundo tempo, o desvio da Isa Haas. Aí a Priscila, guerreira, centroavante, matadora, disputou a bola e mandou para o fundo do gol, abrindo o placar da decisão do gauchão feminino. Essa não deu para Vivi. A Priscila estava esperta, ligadaça no lance, mandou para o fundo do gol. Não tem jeito, tá feito. O Inter sai na frente, 1 para o Colorado, 0 para o Grêmio. E a braba tem nome. Priscila Thalys Cariotti. Tem nome, né? Tem nome de artilharia de Libertadores com 8 gols aí. Priscila foi bem demais. No tempo, placar do Inter 1-0. Força do futebol da FGF TV de Esportes da Sorte é muito mais do que bet. Olha a Pereira aqui no gol! Aos 23 minutos do segundo tempo, uma pintura de gol, uma verdadeira bucha. Tem uma placa, Belém Aquino no Beira-Rio, de fora da área, de perna esquerda, foi morrer no fundo do gol, nada pôde fazer a Vivi. Ela joga muito, e agora caindo pela direita, cortou para o meio, de perna esquerda, bateu para o gol. Para fazer esta pintura de gol que você revê na tela da FGF TV. Para colocar o Inter numa situação importantíssima. De vantagem para o jogo de volta. E quem sabe ficar mais próximo do décimo.